Oi, meus amores! É com grande alegria que começa mais um Vozes do Brasil com Juliana Valiati. Seja bem-vindo, bem-vinda! Quero ver você participar, interagir bastante junto com a gente, tá? Quinta-feira aí, nosso programa sempre às 20 horas, pelo Facebook Juliana Valiati Oficial e hoje começando pelo Instagram juliana.valiati. E amanhã, sexta-feira, pelo nosso YouTube Juliana Valiati. Nosso programa está lindo demais hoje. Nossa, maravilhoso! E esse grupo, ele tem uma história brilhante e marcante na música, que engrandece a nossa música brasileira. Seus grandes sucessos marcaram gerações. Olha, recebo hoje com muito carinho essas meninas maravilhosas e talentosas. A formação nova do grupo Banana Split, especialmente para você. Olá. Tudo bem, meninas? Olá. Tudo bem. Uma alegria muito grande tê-las aqui. Muito obrigada, obrigada pelo convite. Né? Junto com a gente aqui a Letícia. Oi, gente. Boa noite. A Vitória. Oi, gente. A Vanessa. Olá, muito prazer. E o Fábio acompanhando hoje aqui no violão, né? Isso aí. Também a empresária Wanda aqui presente junto com a gente. Tudo bem, Wanda? Muito bom tê-los aqui. Obrigada. E a gente vai cantar muito, muita boda boa, falar da nova música de trabalho, mas vamos deixar aí pro pessoal só um pouquinho curioso, um né? Um pouquinho, só. Mas já vamos começar aqui passando as redes sociais. Tá bom. O pessoal já tá interagindo com vocês também. Bom, o meu Instagram é vi.lopes. Meu Instagram é Letícia Pego com 2A. O meu é Vanessa_Veloso. E o do Banana, né? É oficial Banana Split. Isso, tem o TikTok também, Oficial Banana Split, e o Twitter, que também segue Oficial Banana Split. Sigam lá, hein, galera? Músicas lindas. E o Banana Split tem tem mais de 30 anos aí de muito sucesso, né, gente? Um grupo maravilhoso, com belas canções. E olha, fizeram partes do grupo, as integrantes, a Eliana, sim, apresentadora, né? Também a Márcia Lima, que é a atual esposa do Chitãozinho. Sim. Entre as décadas de 90 e 2000, né? Sim, tem tempo. Então, já, gente, né? E a década de 90 foi uma década cheia de empoderamento feminino, como hoje. É. Sim, as mulheres vêm ter tudo. Que foi, assim, definitivamente apoiado pelo aumento das bandas de garotas que inundavam os palcos, né? Olha, sim, que maravilha. Sim, incrível, sim, mesmo, né? É uma inspiração, né, pra gente. Com certeza, as mulheres que têm grandes talentos aí em toda parte do mundo todo, né? Elas conquistaram um espaço muito importante pra gente agora, pra gente, né? Tá aqui hoje, pra gente, né? Tá aqui agora. Isso é maravilhoso. O que vocês acham? Já vamos colocar uma música na conversa aí pra animar a galera? Bora! Qual a música que a gente vai fazer? Vamos de check, então. Vamos fazer essa música de trabalho. Vamos. É uma música muito especial pra gente, que diz muito sobre a gente e traz bastante também do empoderamento feminino. Então, é uma boa, né, pra gente, sim, conversar. Vamos lá, então. Bora lá. Solta o som. Tô flertando com a fama, rodeada de flash, me montei no jeito que ele gama. Olha a gata com cash, tanta gente eu já sei que me ama. Quando a maravilhosa desce, tanta gente me trata igual dama. Quando a maravilhosa desce, esquece. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou bem mais do que eles associam a quem não quer se importar. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou capaz do que eles mais duvidam que eu possa realizar. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check. Check, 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 check. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check, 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 check. Eu solto grave, eu não acompanho que solto grave. Frida Kahlo, eu não vou ser Barbie. Jonah Dark, eu não vou ser Barbie. Solto grave, eu não acompanho que solto grave. Rosa Parks, eu não vou ser Barbie. Anne Frank, eu não vou ser Barbie.
Minha cruz é pesada, só Deus sabe o tamanho da estrada. Ei. O caminho que eu trilho, te falo, meu filho, que é coisa cruz só pra mim na braba. Eu sei bem quantas vezes pensei em deixar o sonho na minha casa, mas eu sei quantas vezes mudei pra hoje me tornar tão blindada. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou bem mais do que eles associam a quem não quer se importar. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou capaz do que eles mais duvidam que eu possa realizar. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check, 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 check. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check, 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 check. Ai, que lindo, adorei. Lindo, né? Ficou maravilhosa. Lindo demais. E essa música de trabalho, check. Ela é bem chiclé, assim, né? Sim, eu já tava cantando aqui com vocês, vocês viram? Tá vendo? Quer ver com a dancinha, então. Aí você pega a dancinha também. Pega, já tem no TikTok? Já tem a dancinha no TikTok. Sério? TikTok, passa pro pessoal aqui o TikTok, né? O nosso TikTok é oficial Banana Split também. Por lá a gente posta os vídeos de dancinha, de challenges. Vários videozinhos lá pra vocês. Challenge de check tá por lá. A gente quer ver vocês fazendo. Sim, por favor, façam. É legal. Eu ia perguntar o porquê do check, né? O check, né? Checklist que a gente tá acostumado a fazer e dá check. E a gente pegou algumas características do empoderamento, realmente dessa pegada feminina que já vem trazendo a história do Banana. E estamos dando checklist. Adorei, a música é bem fácil, já tava cantando aqui. Glamurosa, check. Glamurosa, check. Check também. Adorei, lindo demais. Ó, temos vários aqui, ó, já. Comentários do Henrique Dias. Nem quero ver comentários. Pediu pra vocês mandarem um beijo pra ele. Ele tá falando, por favor, pra mandar um beijo. Henrique, um beijo. A minha tia aqui é Marilce, também com a gente, o Fernando, Eduardo Soares, de Montes Claros, Minas Gerais, o José Bento aqui, a Ângela Gama, Luiz Rosa. Quanta gente, que legal. Sim. O Guinho aqui com a gente também, Celso Nelson. Ronald. Vão me ajudando aqui, pode me ajudar. Ronald. Aqui. Ronald. Dani, muito obrigada. Olá, aqui linda. Com a gente também, Valdeci, o Francisco, o Martinho de Lima Fonseca, Moacir Ramos, cantor e compositor em Alto da Colina. Olha. Na Paraíba, um grande abraço aqui ao meu amigo radialista Nino aqui com a gente, da cidade aqui na Paraíba, mandando um alô para o Moacir Ramos, o cantor e compositor, um grande abraço. Vai ter uma live agora sábado maravilhosa, né? Às 16 horas, muito sucesso. Também aqui o Macedo, o Jader Magalhães, lá do Rio de Janeiro, meu querido amigo, não perde um programa. Olha. Quero aproveitar e mandar um abraço para todos os caminhoneiros e caminhoneiras aí do nosso mundo, né? Que carregam o desenvolvimento e o progresso. País afora, mundo afora, né, gente? A mãe da Vanessa tá aqui. Ah, também? Pode mandar um abraço. Minha amiga Isa. Um beijo, Isa. Pode mandar vários abraços. Tá em vários casa. Fábio tá muito quietinho aqui, Fábio. Oi, Fábio. Pode também mandar abraços. Letinho. Passar as redes sociais. Bom, meu Instagram é FábioKenjiGT. Estou mais para ouvir vocês. Gente, o Fábio, ele entrou agora, entendeu? Ah, a gente tá conhecendo ele, mas a gente já gostou muito dele. Já. É um fofo, vai ter que ter muita paciência para lidar com a nossa gritaria, né? Falo o tempo todo. Sim, claro. Eu já vi um grande músico, eu falei, Fábio, me acompanha na minha música? Ouvi uma vez só, já tava tocando junto comigo, de repente no CD. Rápido. Me acompanhar, né, Fábio? Só que eu vou falar um segredo, todo mundo que tá aqui, eu sempre falo, vamos tocar minha música junto? Você já vai decorando, né? Sim. Olha, nosso programa está sendo transmitido, quero mandar um alô para todos os amigos radialistas, divulgadores, sempre divulgando o nosso trabalho, transmitido no site Simão na Web,
pelo site www.radiosimonaweb.com.br, da cidade do Crato, estado do Ceará, na região do Cariri. Todo o pessoal do Nordeste, um grande abraço. A Rádio Nordeste FM de Brasília, meu amigo Maurício Produções, estamos juntos. Pelo site www.nordestefmbrasilia.com.br, a Rádio Web Alternativa Popular do Espírito Santo, da cidade de Cariacica. Um alô para o meu amigo Carlos Capixaba. Pelo site www.webradioalternativapopular.com.br. Vamos respirar que tem mais. Em toda a rede de Rádio Everest, Dinâmica Web FM. Quero mandar um alô para todos os queridos radialistas, ouvintes, para o meu amigo Everaldo. Programa Vozes do Brasil, todo domingo às 22 horas, pelo site www.everestproduções.com. Em toda a rede de rádio Everest Dinâmica Web FM, no Brasil e Moçambique, gente. E também transmitido no Paraguai. Um beijo para todo o pessoal do Paraguai. Meu amigo Nelsinho, um grande abraço. Pela Rádio Líder FM 96.9. Pelo site www.radiolider969.com. Das 9 às 10 da manhã, gente. Toda manhã aí, tá? E um alô aqui também para o meu amigo radialista Juninho Reis, da Rádio Estúdio Juninho Reis. Também transmite pelo site www.estudiosjuninhoreis.webradiosite.com. De Mandaguaçu, no Paraná, para o Brasil e o mundo, hein? Quero sempre aí agradecer de coração aos amigos radialistas, a todos os veículos de comunicação que sempre estão transmitindo o programa. E no sábado, menina, sabadão, transmitido pela TVC afiliada da Gazeta no interior de Araçatuba, São Paulo, e também pela TV8 lá de Porto Velho, Rondônia. Vamos aproveitar e mandar um alô para toda essa galera aí? Gente, um beijo, hein? Somos felizes. Espero que vocês gostem. Viu que maravilha? Né? E depois compartilhe bastante o nosso programa, tá bom? Opa, com certeza. E eu quero saber, como que vocês se conheceram? Como que surgiu a amizade de vocês? A nossa amizade é uma coisa muito louca, porque não faz tanto tempo assim, mas a gente se dá muito bem. Sim, ai, que bom. É, eu e a Vi, a gente já tinha uma dupla, né? A gente começou como uma dupla. Como era o nome da dupla? Chairs. Isso. E a gente trabalhou por um ano nessa dupla. Sim, né? 3 musiquinhas, 2 clipes. E aí a gente ficou sabendo do teste pro Banana, que o Banana ia voltar e tudo, e a gente ficou muito interessada, né, em fazer o teste. E fomos. E no dia do teste a gente conheceu a Vanessa. Sim. Foi assim, ó, primeiro contato já teve muito olhou conexão. Pro lado e achou. Antes do teste? Antes do teste. Já. A gente nem sabia se tinha passado. E tava ali já, amigo. Eu tava de piadinha. Não sabia que você tinha passado. Eu tinha piada. Já tinha casado. Mas que sim. Maravilha, isso. Uma coisa incrível, assim. Foi uma conexão muito boa, assim. Ai, que bom, eu fico feliz. E vocês são naturais aqui de São Paulo? É, eu sou de São Paulo mesmo. Eu nasci em Minas Gerais. Ou Minas Gerais? Eu sou do interior de São Paulo. Interior de São Paulo. E o Fábio? Eu sou de São Paulo. São Paulo. Eu sou lá do Paraná. Mandar um beijo para todo o pessoal do Paraná. E até temos hoje aqui, visitando o meu amigo José Raimundo Sátiro, lá de Minas Gerais, Oliveira. Tá visitando aqui a gente, né? Pessoal de Minas Gerais em peso aqui com a gente. Eu amo, amo. Né, gente, um grande abraço. Depois eu quero ver também aqui, Jeff, os recadinhos do pessoal do Instagram, né? Juliana.valiati. A gente começou a transmitir hoje também pelo Instagram. E ontem eu estava lá no Bar Brahma. Quero mandar um abraço. Essa casa maravilhosa, né, gente? Quero mandar um alô para os meus amigos, Matheus, Minas e Leandro. Vão estar aqui no nosso programa. Fiz uma participação lá. Os meninos cantam demais, gente. É impressionante, da música sertaneja modão. Boa demais. E quando você tiver um show, vocês me convidam, tá, que eu quero ir lá também. Tá, bom, com certeza. Obrigada. E aí, tá, obrigada. E como que é pra vocês, assim, meninas, fazer parte desse grupo maravilhoso que marcou e marca gerações? Como que é essa emoção? Ah, é uma honra, né? Muitas pessoas passaram por esse grupo. E fazer parte dele junto com as meninas está sendo uma experiência muito, muito diferente, na verdade, né? Eu sempre fui uma pessoa bem tímida, então tá sendo muito novo e tá sendo incrível, né, meninas? Que vocês tá maravilhoso, falar. A gente tá muito feliz. A gente, quando a gente olha as pessoas que participaram do grupo, é até
difícil da gente assimilar e tal, sabe? É. E é uma coisa muito grande pra gente, a gente sempre sonhou com isso e agora tá acontecendo, daí a gente fica meio que, eita, é verdade? É isso mesmo, é verdade. É muito inspirador, né, as pessoas, as meninas que passaram pelo grupo e hoje fazer parte, né? Hoje, continuada, continuidade nisso é muito, muito, muito legal. Nossa, eu sempre acompanhei o Banana Split, sempre estava lá no programa da Xuxa, né? Sim. E lembrando que começou no Jô Soares, o grupo, né? As meninas do Jô. Foi. Só que depois que o Jô foi, saiu do SBT e foi pra Globo, daí o nome foi batizado e apadrinhado pelo Gugu Liberato, né? Foi, isso. Eu me lembro. Não, já não vou falar isso. Mas olha, eu tenho uma idade, mas eles acham que eu sou um pouquinho mais nova. Então, pra mim, assim, tá bom. Tá ótimo, tá ótimo. Né? Isso é bom demais, né, gente? E agora eu quero saber um pouquinho de cada uma também, né? Há quanto tempo que vocês começaram a ter a paixão pela música, que vocês iniciaram na música? Tá. Assim? Olha, eu sempre amei cantar, sempre amei tocar. Meu pai sempre, desde pequenininha, ele me ensinava a tocar. Então, eu tinha essa vontade de aprender a tocar e cantar. Eu comecei a fazer aulas de violão, tinha uns 9 anos, por aí. Meu pai me deu um violão rosa. Rosa! Ah, eu tenho ele até hoje. E aí, eu comecei a fazer aula de música na igreja, né? E até hoje eu canto na missa. E assim, participou de muitos corais? Sim, sim, muitos corais em casamentos. Então, foi assim que eu fui evoluindo, porque eu era muito tímida, eu tinha uma vergonha absurda. Que idade você tinha quando iniciou? Quando eu comecei a cantar? Eu tinha uns 10 anos. Nova, né? Bem novinha, mas assim, eu dublava, fingia que tava cantando. Quem nunca? E assim, assim eu fui evoluindo. Agora eu também já não tenho mais vergonha. Teve incentivo dos pais? Também. Sim, minha mãe também gosta de cantar, ela não canta profissionalmente. Como é o nome da tua mãe? Silvana, pai? Beijo, mãe. Beijo. Beijo, pai também. E meu pai tocava, né? Mas assim, não era nada profissional. E minha mãe também canta muito bem, a minha voz dela é linda, mas ela não canta profissionalmente, então eu sempre tive esse pezinho aí na música, né? Sempre amei. E você gosta de dançar bastante, gosto. Não sou igual a Vanessa, dançarina, mas eu gosto muito de dançar, gosto muito de música no geral. E então foi uma evolução, assim, eu fui começando aos poucos, mas foi isso. Vitória, né? E a Letícia, cantora, youtuber, eu sei que você gosta de moda. Eu gosto muito de moda, eu amo. Eu comecei na época da escola, assim, bem pequenininha, eu já gostava muito de aparecer, porque eu gosto de falar. Ela é faladeira. Eu sempre gostei muito de me comunicar, da arte no geral, então desde pequenininha já tinha entrado na aula de teatro, dançava na escola. É muito importante a aula de teatro. Sim. Dancei muito na escola, ganhei uns concursos, desde a época da escola já criava uns grupos de dança, né? Sim, eu lembro, Ah, eu juntava as amigas da escola. E assim, a gente falava que tava ali, entendeu? A gente jurava que tava ali, mas a gente chegou a ganhar. Não, elas arrasavam, sempre ganhavam. Ah, é? Sempre amei. E quando eu percebi que eu podia mostrar esse meu lado na internet, eu comecei. Você compartilha várias dicas, né? Isso, o meu trabalho hoje em dia é com o YouTube, com o meu Instagram. Só que também, além desse lado mais de comunicação, de mostrar minhas dicas, eu sempre gostei muito de cantar e dançar, né? Então eu via na televisão Rebelde, Joelma, Rússia, essas coisas, assim, eu amava. Amo. Ficava imitando elas, Kelly Key. Já nasceu também com a... Já. Eu sempre amei muito, tô muito feliz. Que bom. E a Vanessa? Eu. Você tá se formando em educação física? Tô me formando agora, cantora, dançarina. Dançarina. Comecei com... A música entrou na minha vida pela dança. Pela dança? Começou pela dança, desde muito novinha. E começou na escola também? Na escola, sempre, né? Os grupos de dança. Eu e meu irmão, a gente formou um grupo de dança no interior. É? A gente juntou maravilhosos. A galera e competia, ia. Porque seu a dança era também, muito... Seu irmão também gosta de dançar? Meu irmão gosta de dançar. Como é o nome dele? Lucas. Lucas, um abraço pra você, tá? Maquiador, maravilhoso. Ô, Lucas, eu quero que você Ele arrasa. Vou te falar uma coisa, vem me maquiar, tá bom?
Eu adoro, mas que bom, também, então foi desde cedo? Desde muito pequena, desde muito novinha, a dança sempre teve presente. E o canto, fazia coral, cantava na igreja, mas nunca tão forte, agora entra como prioridade. E você também gosta de compartilhar bastante seu dia a dia, nas redes sociais, os vídeos de dança? A mídia tá muito alta hoje, né, então a gente sempre... Sim. Tá antenado, tenta estar ligado. É importante. Bastante coisa lá, é importante. E meninas, vamos mais música, né? Acho que a gente tem um recadinho aqui, ó. Jefferson já tá falando recadinho do pessoal do Instagram. Elismar, ouvindo da Rádio Nordeste FM de Brasília, elogiando muito as meninas do Banana. Obrigada. E parece que a Elismar tá de aniversário hoje. Parabéns, Elismar. Muitas felicidades, muitos anos de vida, que você realize todos os seus sonhos, tá bom, querida? Ela falou que não perde um programa. Sempre acompanhando. Também aqui o Baby, meu querido amigo, Baby, produtor do cantor Amado Batista, mandando um alô para todos aqui os participantes, para as meninas aqui. Ah, é? Gente, minha mãe vai virar. Vai. Agora, Amado Batista? Ela ama, inclusive, te mandar um beijo para minha mãe, pro meu pai, que estão assistindo. Eles mandaram aqui. Um beijo. Eles mandaram. Ah, eles vão amar. O Ju. E também, quem mais está aqui com a gente? Jefferson e Silvonei, meus queridos amigos lá do Paraná, de Santa Helena, cantores maravilhosos. Gente, vocês vão ter uma live, né, no dia 26, pela Rádio Juninho Reis, né? A gente vai acompanhar Jefferson e Silvonei, melhor da música sertaneja. Quem mais aqui com a gente também? A Ivanete Sátiro, mandando aqui. A Ivanete, é irmã do Zé? Oi, Ivanete, um beijo pra você, pra toda a família, tá? Também acho que temos um recado aqui dos Estados Unidos, né? Quero mandar um abraço para todo o pessoal dos Estados Unidos. Sempre aí de... É, da onde aqui? Ah, de Boston aqui. Sempre acompanhando o nosso programa. Meninas, vocês me ajudam a mandar os recadinhos aqui. Opa! Podem acompanhar aqui a tantos Amanda, corações. Um beijo! Maravilhosa. Olha que legal. Onde a gente entrou, olha. Pode mandar aí um alô aí pra toda a galera. Nossas Mas vamos famílias. Mais de música? Vamos de música. Vamos deixar ele sofrer? Qual? Vamos deixa ele sofrer, Dani. Vamos lá, então. Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber. Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber. Falei que pra mim ele não é rei. Tudo que eu podia eu falei. Que não ia ficar assim. Se depender de mim, ele vai enlouquecer. Pode implorar meu prazer, que eu não vou me arrepender. Eu não sou tão fácil assim, já acabou pra mim. Falou pra todo mundo que não me quer mais. Que amor e compromisso não te satisfaz. Agora feito bobo, vem correr atrás. Sai, me deixa em paz. Agora se prepara, cê vai me encontrar. Nas noites, nas baladas, em qualquer lugar. Com a pessoa certa, pronto pra me amar. Pra me amar. Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber. Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber. Falei que pra mim ele não é rei. Tudo que eu podia eu falei. E não ia ficar assim. Se depender de mim, ele vai enlouquecer. Pode implorar meu prazer, que eu não vou me arrepender. Eu não sou tão fácil assim, já acabou pra mim. Então, falou pra todo mundo que não me quer mais. Que amor e compromisso não te satisfaz. Agora feito bobo, vem correr atrás. Sai, me deixa em paz. Agora se prepara, cê vai me encontrar. Nas noites, nas baladas, em qualquer lugar. Com a pessoa certa, pronto pra me amar. Pra me amar. Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar, deixa ele sofrer.
deixa ele saber. Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber. Tô com vontade de levantar aqui e começar a dançar. Sim, não é? A gente ama. Ficar grudada aqui nessa cadeira, gente. Mas muito linda a música, meninas. Vocês fazem bastante essas músicas nos shows também? Sim. Bastante. Vem bem pra essa pegada mais pop, né? Nosso repertório é 100% pop, né? A gente gosta muito. 100%. É o que a gente se identifica. A gente gosta muito de dançar e cantar ao mesmo tempo, então não tinha como não ser. É, tinha que ser. As coreografias? Tem, fica linda demais. Eu falo pra vocês que um dia eu quero gravar um vídeo assim com coreografia também, que eu acho muito bonito. Ai, é incrível, é incrível. A gente ama. Sim. E olha, gente, no domingo agora é o Dia Mundial do Rádio, uma data muito importante, né? E a data tem o objetivo de conscientizar os grandes grupos radiofônicos e as rádios comunitárias da importância do acesso à informação, da liberdade de gênero e expressão dentro deste setor da comunicação. Entre os meios de comunicação tecnológicos que existem na atualidade, o rádio continua a ser o que atinge as maiores audiências, continuando a adaptar-se às novas tecnologias e aos novos equipamentos. O rádio funciona, seja como uma ferramenta de apoio ao debate, à comunicação, na promoção cultural ou em casos de emergência social, gente. Então, no domingo, dia 13 de fevereiro, comemorado o Dia Mundial do Rádio. Porque, assim, às vezes a música é o melhor conselho que se pode ouvir, não é? Sim. Numa música, às vezes a gente tá lá apaixonado, tá lá sofrendo. Tá sofrendo. A pessoa vai casar, sempre tem aquela música. Sim. Música importante, presente, né? É. Então... Sim. Homenagem ao Dia do Rádio, dia 13 de fevereiro, né? Sim. Que as nossas músicas aí sempre toquem muito nas rádios, tá, meus amigos radialistas? E você, querido fã, peçam bastante as músicas de Juliana Valiati do grupo Banana Split. Por favor. Eu sei que o Maurício vai começar a tocar bastante ali a música de vocês, a nova, Check. Eu acho que é necessário. Eu adoro. E a música já tem o videoclipe dela? Não. Ainda não. Nós estamos trabalhando. Eu fiquei sabendo que tem novas músicas vindo também. Sim, a galera tá perguntando bastante do clipe. Ele vai sair, mas a gente tá trabalhando ainda nele. Sim. A gente quer que saia do nosso jeitinho, de um jeito que fique muito legal pra todo mundo. Então, estamos fazendo tudo aos pouquinhos, né? Sim, espero que vocês amem. Vamos amar. Vai ficar incrível. Sim. Ah, vai, com certeza. Depois vocês enviam pra mim, por que favor. Eu quero assistir. Tá? Envia. Temos assim. Mais um recadinho aqui. É, JP Rádio PY, né? De São Alberto, no Paraguai. É, eu quero mandar aqui, estão transmitindo o nosso programa ao vivo. Um grande abraço, obrigada pelo carinho. Rádio PY de São Alberto, no Paraguai, transmitindo também aqui. É, mandar um alô pro pessoal de Serrinha, Dois Pintos, no Rio Grande do Norte. Um grande abraço para todo o pessoal do Rio Grande do Norte. Mandaram aqui vários corações e, ó, beijinhos. Que lindo. Adorei. Muito carinhosa. E agora a gente tem um recadinho aqui, um amigo meu, um fã, e a gente já volta, tá bom? Tá bom. Meu amigo querido radialista Mr. Yellow. Pelo Facebook e YouTube, todas as quintas-feiras aí, às 20 horas, hein? Então não deixe de seguir aqui lá no YouTube e também no Facebook, ok? Então aí, ó, Voz do Brasil e convidados com ela, Juliana Valiati, todas as quintas-feiras aí, a partir das 20 horas, hein? Então um abraço aí, ó, minha amiga cantora paranaense, Juliana Valiati, que tem sucesso dela aí, ó, The Replay no CD. Também um abraço aí ao seu produtor musical, Jefferson Gomes, da capital paulista. Um abraço, Juliana. Tamo junto, sucesso, valeu, sucesso. Aqui, ó, o doutor Mr. Yellow, também da Rádio Cultura FM, do programa Arena 104, para o Brasil e o mundo. Estou com ela, Juliana Valiati, é sucesso, também toca aqui na Cultura FM, ó, 104.9, no Arena 104, a música de replay do CD. Valeu, Juliana, sucesso! Oh.
Oi, galera linda, maravilhosa. Estou aqui com a minha querida amiga, apresentadora. Linda demais. Hoje eu participei do programa dela, que foi um grande sucesso. Nani Venâncio, tudo bem? Obrigada, querida? Ju. Que bom, que bom. Faz tempo que ela veio aqui no programa, viu, gente? Era tarde, é show. Agora tá tarde, top. E ela continua linda com essa voz maravilhosa. E vou aproveitar e convidar todo mundo, hein? Quintas-feiras, né? Todas as quintas-feiras, 20 horas, o programa da Ju, gente. Vozes do Brasil com Juliana Valiati. Então é talento, beleza, carisma, tudo isso e muito mais. Confira lá às 20 horas, tá bom? Um beijo pra todos. Obrigada, parabéns, princesa. Amiga sucesso. Nani, obrigada. Sempre uma alegria estar com você. Parabéns, sucesso. Beijo, gente. Minha querida amiga, apresentadora maravilhosa, Nani Venâncio, do programa Tarde Top da Rede Brasil. Hoje estava lá com ela ao vivo, nesse programa incrível. Adorei, Nani. Grande beijo. E meu querido amigo radialista Mr. Yellow, da Rádio Cultura FM, do programa Arena 104. Sempre compartilhando, sempre aí divulgando. Juliana Valiati, né, Mr. Yellow? Tamo junto, tá bom? Ele falou que tava ansioso aqui pra ver vocês. Olha só. Tava muito animada, gente. Tá. Vocês também têm um recadinho pra mandar aqui pros fãs? Sim, mandar um beijo pro pessoal lá de Tapicerica da Serra, nossa, meus cidade. Amigos, nossa cidade, pra todo mundo, nossa família. Tem um monte de comentário aqui, bastante, ó, no Instagram. Bastante comentário, bastante coraçãozinho. Mandar um beijo pro Kevin, meu amigo da faculdade. Beijo, Kevin. Eu faço odonto também, gente. Ah, sou quase uma dentista. Que bom, hein? Profissão maravilhosa essa. Sim, eu amo. Cuidado do sorriso. Sim, eu amo. Garcia Júlia mandou um alô para Catanduvida. Catanduva. Catanduva. Beijo, Catanduva. Vanessa linda, amo. Gente, eu tô gostando vocês me ajudando aqui a responder. Que maravilha, hein? Queria mandar um beijo também pra todos os meus amigos que estão assistindo a live, pra minha família também que tá aqui. Um beijo pra vocês. Queria mandar um beijo lindos. Pro pessoal de casa que tá acompanhando. Beijo. Pode também mandar abraços. É pra todo mundo que tá assistindo aí. Então, ele tá um pouco tímido. Daqui a pouco ele se solta. É. Quero mandar aqui também um alô para o pessoal do Instagram, juliana.valiati, Cristiano Salamão, de Nova Santa Rosa, no Paraná, cidade maravilhosa. Vivi muito tempo em Nova Santa Rosa. Arruda São Pedro, da Rádio União FM, em São Pedro, da União, de União, Minas Gerais, né? Grande beijo. Olha o pessoal de Minas Gerais em peso. E logo, logo, isso. Gente, projeto novo vindo da Juliana Valiati, gravação de novas músicas e muitos shows aí para Minas Gerais. Ai, já quero, chama a gente. E agora a gente tem aqui o videoclipe, né, Borel, da minha música Romântico Incompetente, com a participação do cantor, meu amigo, Aldair Playboy. A gente gravou lá em Fortaleza, foi incrível, junto com o produtor musical Wagner Bobinho. Romântico Incompetente, vamos lá. Começou, respira aí, amor. Eu faço esse charminho pra depois tocar o terror. Vinho na taça é passado, eu quero é beber no cacau. Comigo o negócio é mais em paixão. O meu romântico é incompetente, mas com o meu jeitinho faço diferente. Não venho embrulhado pra presente. E vai ser no ao vivo que a gente se entende. O meu romântico é incompetente, mas com o meu jeitinho faço diferente. Não venho embrulhado pra presente. E vai ser no ao vivo que a gente se entende. Aldair Playboy! Tamo junto, Juliana Valiati! Bola dela ficou a trazer por querer. Foi bem assim que a gente começou. Respira aí, amor. Eu faço esse charminho pra depois tocar o terror. Vinho na taça é passado, eu quero beber no gargalo. Comigo o negócio é mais embaixo. O meu romântico é incompetente, mas sou o meu jeitinho e faço diferente. Não tenho embrulhado pra presente, e vai ser no ao vivo que a gente se entende. O meu romântico é incompetente, mas sou o meu jeitinho e faço
romântico incompetente com Juliana Valiati. Já vão decorando aí pra vocês cantarem bastante comigo no show, tá? Um abraço, um beijo pro meu amigo cantor Aldair Playboy, que tem grandes sucessos aí, músicas maravilhosas. Gostaram, meninas? Amei! Tá gatinho! Depois vocês têm que fingir lá, tá? Por favor! Essa mulher incrível. Foi lá em Fortaleza. E falando em música, quais são as principais influências musicais de vocês? Olha, eu gosto muito das cantoras aqui, nacionais, né? Anitta, Isa, amo a Isa, acho ela incrível. Maravilhosa. Sim. Internacionais, eu gosto muito da Ariana Grande, acho ela maravilhosa, assim, é uma inspiração muito forte, assim, pra mim. E Little Mix, que é uma girl band, igual nós somos. E ela é elas são incríveis, assim. Divas, né? É, música, são, né? Divas. A gente gosta muito. Eu gosto muito também dessas que a Vi falou, eu gosto muito da Britney. Sim. Ah, Britney, nossa. Cresci ouvindo, né? Então, ela pesa bastante pra mim no quesito de inspiração. Gosto muito do Little Mix também, da Anitta. Gosto bastante do mundo pop, assim, da Beyoncé. Ah, maravilhosa, gente. Aquelas coreografias, né? É. Aquele cabelo. Beyoncé, é incrível, maravilhosa. É. Músicas, coreografia, tudo. Tudo. Uma referência, assim, incrível. Sim. No pop. Você, né? É, essa aí. A gente tá bem sincronizado, sintonizado. É sincronia. Que vai chegando, não vai sobrando, mas sim, é. Sim, mesmo bem mesmo. E a gente sempre tem uma música que marca a nossa vida, né? Pode ser a primeira música que cantou, ou uma música que vocês fazem no show, prepararam pro repertório. Qual é uma música, assim, que marcou algum momento da vida de vocês? Aquela música que é inesquecível. Nossa, são tantas que é complicado. Eu sou péssima pra escolher uma coisa só. Mas a minha música favorita, assim, pra falar, né? Música favorita da vida, eu acho que é uma do The Weeknd, chamada I Feel It Coming. Eu gosto muito dessa música. Ela é muito boa. Gente, eu sou uma pessoa bem indecisa. Ah, é! Nossa, a história é uma música que marca a nossa vida. Sempre tem. A música que eu mais gosto, assim, desde criança, foi uma música que eu tinha vontade de aprender a cantar. É uma música nacional, que se chama Velha Infância. É uma música que eu amo, assim. É do Tribalista? Isso, nossa, amo essa música. Amo mesmo, desde criança. Então, era uma música que eu queria aprender a cantar. Desde novinha, então é uma música marcante. Aprendeu ela? Aprendi. Aprendi. Que bom. Difícil pra mim que dança, então. A música sempre, de alguma forma, ela marca, né? As nossas fases. Sim. Mas pensando no mais recente, eu ouço muito pop nacional. Então acho que vai Malandra da Anitta, foi quando eu comecei a dar o pontapé aí no mundo da mídia, entrar mais pra esse lado artístico. Uhum. Acho que é essa que eu tenho na cabeça agora, que marcou bastante. Vocês gostam bastante da Anitta, né? Ai, ela é maravilhosa. Maravilhosa. Sim. Ela é referência. Ela continua abrindo muitos caminhos. Sim, uma excelente artista, né? No nosso Brasil, que tá levando a música pra fora também, tá fazendo muito sucesso no exterior, né? Sim, ela tá fazendo o que quase ninguém consegue fazer, né? Que é o sucesso internacional. Parabéns, é uma mulher, né? Sim. Representando muito bem a nossa música. Representando muito. E o que vocês prepararam pra gente? Vamos. As músicas, vamos cantar? Vamos cantar. Qual a gente vai vamos fazer agora? Vamos de Stick With You? Pode ser. Vamos lá então. Solta o som. Vamos lá, Fábio. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me high. I must stick with you. You know how I appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever make me feel this way. I must stick with you. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me high. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever make me feel this way. I must stick with you. Que lindo. Tão jovens e tanto talento, né? Muito obrigada. Maravilhosas. Temos aqui também a empresária Wanda. Sim.
Pedi pra Wanda dar um alô aqui pra todo o pessoal que está acompanhando o nosso programa. Pode fazer aqui, Wanda. Vem mais um pouquinho aqui, Wanda. Surpresa. Né? E o nosso programa é assim, Wanda. A gente é feito de surpresa. Vem aqui dar um oi, pessoal. Ah, não, tem que aparecer. Vendo a gente prestigiando as meninas, a Juliana, nossa, muito obrigada, é um prazer estar aqui. Adorei conhecê-las, né? Nossa, muito bom. É a fada nossa madrinha. Nossa fada. Né? A gente faz o que gosta, né? Isso é legal. E como que é trabalhar com essas meninas maravilhosas? Filhas, né? A gente adota, a gente começa com um trabalho, depois você já vai tomando como se fosse filha, né? Sim, vai cuidando aqui, também. O gostoso é trabalhar com jovem e a gente já se sente mais jovem. Novos projetos, trabalhos. Sim. Nós fizemos o lançamento agora em dezembro, então a gente está no começo dessa nova formação. Mas daqui para frente a gente vai. E quanto tempo dessa nova formação? Essa nova formação, nós começamos todo o trabalho mesmo no meio do ano, né? Foi em julho, agosto. E o lançamento foi agora em dezembro, então é bem. Tá nascendo praticamente. Sim, bebezinho. Mas daqui para frente é bastante trabalho. Os shows também. Graças a Deus, daqui para frente bastante. Tem um clipe, né, que a gente tá preparando, da Check, que é a música de trabalho. E logo depois, em seguida, a gente já vai. E depois, final aqui do programa, a gente vai fazer novamente a música de trabalho, que eu adorei. Ela pega rápido, né? Eu tava cantando já. E também, já aprende a dançar. Para passar também aqui o contato para shows, pode passar aqui para o pessoal para contratar as meninas? Sim, por favor, as meninas que querem, o pessoal que quer contratar as meninas é o 11-99-713-6096. Pode passar mais uma vez? Acho que tá passando aqui, né? Passando embaixo aqui, gente, para vocês, todas as informações, tá chama bom? Chama lá, hein? Chama lá, a gente. Vai animar bastante aí a sua festa, tá bom? Sim. Maravilhosa. Obrigada. Obrigada, Wanda. Um grande prazer. Obrigada. Maravilhosa. Agora a gente quer também mandar aqui um alô pros parceiros. Tá bom. Quem me arrumou e me deixou mais bonita para você, eu sempre falo assim, é o Estúdio Totti. Meu amigo Cauã Totti, quando eu chego lá, a Milena, a Stephanie, a Carla me recebem tão bem, sabe? Tão gostoso. É, muito bom. E o Cauã, ele tem mais de 12 anos, ele é de colorimetrista, terapeuta capilar, gente. Tudo que você precisa para você ficar mais bonito e mais bonita do que você já é, né? Que sempre é bom a gente se cuidar. Então siga nas redes sociais o Estúdio Totti. Daí vai ter todas as informações, o contato para você agendar lá, pra você conhecer. Estúdio Totti. Totti é com 2 T aí no final, tá? Também aqui com a gente, a Sawari Jeans. Quero até mostrar aqui para vocês. O meu look de hoje. As meninas adoraram, gente. Eu vou ter que desfilar aqui um pouco. Vou mostrar aqui para vocês. Maravilhosa. Amei essa calça. Demais, confortável, gente, para todas as ocasiões aqui da Sawari Jeans. Moda feminina, masculina. Estava recentemente na loja. Era tanta calça bonita, short e saia, que eu me perdi lá. Acho que passei de uma hora lá dentro. Mas a Sawari Jeans, siga também nas redes sociais. Quero mandar um abraço para toda essa equipe maravilhosa. Hashtag Poderosas com Sawari. Alô, Sawari. Banana, Sawari. Ó, meninas, aqui. Sawari. Fica linda demais. Vocês, pá. E também com a gente aqui a Legep Brasil. Siga também nas redes sociais Legep Brasil. É uma loja assim incrível. Os colares, brincos, sabe, anéis, tudo de pedras preciosas. Uma mais bonita que a outra. Eu também, quando estou lá naquela loja, eu não quero mais sair. Sabe aquelas pedras naturais? É tanto nome que eu nem lembro o nome das pedras, mas são lindas. Tem rubi. E é feito também assim os copos de pedras, tudo para também enfeitar a casa. Então siga também nas redes sociais Legep Brasil. E para você, empresário e microempresário, que quer anunciar o seu produto, a sua marca,
seja um parceiro nosso aqui no Vozes do Brasil com Juliana Valiati, tá, gente? Eu vou adorar. Entre em contato com o Jeff Gomes pelo DDD 11 971 004117. E para contratar o show de Juliana Valiati, para a gente animar muito aí na sua cidade, cantar muita música sertaneja, também entre em contato com o Jeff Gomes pelo DDD 11 971 004117. E depois aí, eu quero, meninas, que vocês venham assistir também um show meu, claro, tá? Prestigiar um show de vocês também. Por favor. Já estamos quase chegando no final do programa. Pode passar mais uma vez aqui as redes sociais de vocês. Tá bom. O meu Instagram é vilopes, sem o E. Lopes, L-O-P-S. Vou passar o Instagram do Banana. É oficial Banana Split. Tanto no Instagram também como no TikTok. E o meu é Letícia Pego com dois As. O meu é Vanessa, _ Veloso com dois L's e Z. Lembrando que o oficial Banana Split no Twitter também. Seu? Eu sou Fábio Kenji, GP. Ah. Ah. Esse é o Banana Split. Vamos. Você toca muito bem, nossa. Obrigado. Muito bom. Você viu como... tem que fazer minha música de replay no CD. Já tava esquecendo. Sim. Aqui. Acho que vamos pegar já para fazer. Ensaiamos para isso. Né? Vamos fazer. Bora lá. De replay no CD. Gente, minha música de trabalho agora. Videoclipe dela. Também foi gravado lá em Fortaleza depois. Compartilhem bastante, se inscreva aí no YouTube de Juliana Valiati, tá? Conto com você. Vamos lá. Faz um pouco mais de meia hora que eu cheguei em casa. Ele foi embora e levou o cachorro às costas da gente. O cheiro do perfume pela casa e a toalha molhada deu a certeza de que ele saiu recentemente. E o quê? Desesperada eu liguei, liguei, liguei. Chamou, chamou, não atendeu, chorei, chorei. Daí lembrei, meu pai falava que o remédio pra curar a dor da raiva é modão, limão e cachaça. Quarto saiu do Zezé de Camargo pra acabar com tudo. Hoje eu perco o dobrado. Deixou nessa situação. Teve um pico de consideração. Quando cê deu do Zezé de Camargo pra acabar com tudo. Hoje eu bebo dobrado. Sua casa eu caí, me levante. Eu não quero saber. Bote mais uma aí. De replay no CD. E de replay no CD. Eu já tava vendo que vocês estavam dançando aqui. Sim, eu... A gente não perde tempo. A gente perde uma. Não dá pra ficar parado. Depois a gente vai fazer um vídeo pro TikTok aqui. Não, tá bom, gente? É, eu sempre... Esses dias estava o meu amigo cantor Ovelha. A gente fez um vídeo... Ele cantando, dançando, olha, foi muito bacana, o pessoal adorou lá no TikTok. O TikTok meu é Juliana Valiati Oficial, igual o endereço do Facebook, Juliana Valiati Oficial. E meninas, que pena, como que passa muito rápido. Passa muito rápido. Mas vamos fazer também um jogo rápido daqui a pouquinho, tá, o pessoal conhece ainda mais vocês. E queria saber se algum show, já aconteceu algo engraçado assim... Uma coisa inusitada que vocês não esperavam? Olha, no nosso lançamento, aconteceu de trocarem os nossos microfones. Sim, né? Os microfones, eles têm uma etiquetinha com os nomes. E aí, naquele nervosismo, aquela correria, trocaram os nossos microfones. É. Aí, até a gente entendeu o que estava acontecendo, a gente já tentou disfarçar ali o negócio, um olhou para outro. Mas ninguém percebeu, né? Não, só a gente. É que a gente sofre por dentro, né? Eu acho. É que fica tudo tão ensaiado, organizado. Mas acontece, né? Acho que assim. Já aconteceu. Já aconteceu muitas coisas comigo também, mas. São histórias, né? A gente vai adquirindo aí. Tem outras coisas que acontecem, a gente infelizmente não vai estar fazendo contar. Vai ter muita história. E nesse período assim que a gente ainda está vivenciando, mas se Deus quiser tudo vai se amenizar, a gente ficou, acho que um período quase de 2 anos sem shows, afetou todas as áreas, mas a música foi também muito afetada, porque depende do público, né, para assistir o nosso show. Vocês têm feito, assim, muitas lives, a live de lançamento? Sim, nós fizemos a live de lançamento lá no Coquetel, né?
A gente lançou Check. Foi então, aqui em São Paulo? Foi aqui em São Paulo, sim, no Hotel Transamérica. Nossa, que lindo. Inclusive, a live ela tá salva, tá disponível no nosso perfil do Instagram, pra quem quiser assistir como é que foi o nosso primeiro show. Lá tem as músicas disponíveis, tem, tem tudo lá. Tem é lá. Legal pro pessoal ver como é que foi lindo. Né? Os nossos looks estavam impecáveis. Ai, gente, nossa, foi um sonho. Vocês gostam de usar bastante brilho? Como que é? Nossa, ai, eu amo. Te amo. Vocês estão igual eu? Nossa, eu adoro usar brilho, gente. Ai, gente. O nosso look, ele foi a base preta com brilho, né? É. Nossa, que lindo. Meias de brilho. Brilho no cabelo. Brilho no cabelo. Eu fiquei uma semana tirando brilho sobre brilho. Né, Lucas? Ah, muito bom. Quanto mais brilho, melhor. Sim, exatamente. Temos mais aqui um recadinho. Mandar um alô aqui, um abraço pro pessoal do Village Park Hotel. Olha, em Pires tudo. Ferreira, lá na cidade, lá no estado do Ceará. Um grande abraço aqui. Diga se convidar, você faz um show lá. É isso, Jeff? Um abração aqui pro amigo Jader Magalhães. Também um alô para São Gonçalo do Sapucaí, Minas Gerais. Magno César, beijo. Estão dando aqui parabéns, Ju. Programa Cada Dia Melhor, Montes Claros, Minas Gerais, Eduardo Soares. Obrigado, Eduardo. O pessoal da minha cidade natal, Marechal Cândido Rondon, no Paraná. Um abraço do Altamiro Lopes. Obrigado, Altamiro. Boa noite, Juliana Valiati. Aqui é um Nino da cidade de Itaperoá, na Paraíba. Manda um alô pro cantor e compositor Moacir Ramos. É, em Alto da Colina, em Juazeirinho, Paraíba. Martinho de Lima, um grande beijo. Lembrando que é sábado, né, Nina? Começa às 16 horas a live do cantor e compositor Moacir Ramos. Um grande beijo. E cada dia mais sucesso para sua vida, tá bom, meu amigo? E Nino, toca bastante Juliana Valiati e também as meninas com a música nova aqui, Check, tá? Do Banana Split. Toca lá. E um abraço especial para minha querida amiga Sueli Rocha e o meu querido amigo Gerson Ribeiro, lá da cidade de Mauá, aqui em São Paulo. Eu participei aqui, gente, do terceiro musical da saúde mental do Instituto Psil. Foi incrível. É, também aqui para o psicólogo Edson Carlos, um grande abraço, obrigado pelo convite. Adorei estar com vocês, tá? Parabéns por esse evento tão grandioso que aconteceu na cidade de Mauá. Lindo demais, né, gente? E eu vou fazer agora aqui com vocês o jogo rápido, esse bate-bola. Vamos lá! Uma banda. O jogo rápido. Tem que ser rápido. Com certeza, com certeza. Essa também vocês vão saber, uma música. Um lugar. Putz, aí você me pegou, hein? Olha, Ilhéus, Bahia. Olha, lindo lá. Porto de Galinhas. Olha. Porto de Galinhas. Gente, me pegou. Te pegou? Sua cama, a caminha. Salvador. Ó, oh, bonito. Salvador também, lindo. Salvador. Até quero aproveitar e mandar um alô pro meu amigo cantor MC Cadinho, lá de Salvador. Grande abraço. Um sonho. Um sonho. Viver de música. Viver de música. Ah, muito bom, maravilhoso. Muito show. Muito show. Família. Amor. Amor. É, união, família. União. Tudo, base. Perspectivas. Base. Amizade. É uma rede de apoio. É uma nova, bonita. Necessário. Rede de apoio. Isso é sim, muito importante, né, gente? Acho que a gente dá tão certo também pela nossa amizade. É, acho que a força que uma dá pra outra também. Já é uma família. Infelizmente, Vanessa, você vai ter que aceitar. Você vai ter que aceitar. Eu sou família agora, tá? Eu sou família agora, tá? Gente, aqui eu quero que você também. Vocês deixem uma mensagem pros queridos fãs aqui. Tá. A gente queria falar pra vocês que a gente tá muito feliz com o apoio que vocês dão pra gente no Instagram, nas redes sociais. Realmente a gente fica muito feliz quando a gente posta um vídeo e vocês comentam, compartilham. E também a gente fica ansiosa
pra mostrar as coisas pra vocês. A gente pede um pouquinho de paciência, sim, mas é que as coisas estão acontecendo. E é isso, continuem com a gente, ouvindo a música. Sim. A gente é muito feliz por ter vocês, assim. A gente não esperava ter tantas pessoas fiéis, assim, tão rápido, bom, né? Sim. E é muito essa troca tão, sim, rápida. Mas sim, vocês são maravilhosas, tão jovens, com grande talento, tem um futuro imenso. Olha, parabéns pelo trabalho. Quero agradecer, obrigada, muito aqui a Letícia, Vitória, Vanessa, o grupo Banana Split, que eu acompanhei muito, que acompanha até hoje, gente. Também aqui Fábio, obrigado, você toca Fabião, muito bem. Obrigada, Fabião, Fábio. Acompanhando as meninas agora, a Wanda também, grande empresária, obrigada. E, gente, olha, agradeço a sua companhia, onde eu quero que você esteja, muito obrigada, de coração, a gente sempre faz com muita dedicação a você. E eu volto com você, se Deus quiser, na quinta-feira, às 20 horas, com o nosso programa Vozes do Brasil, com Juliana Valiati. E qual agora a gente finaliza? Chave de ouro, pode ser com a música de trabalho? Check! Vamos lá, então, meninas! Hoje eu tô fritando com a fama, rodeada de flash, me montei no jeito que ele gama. Olha a gata com cash, tanta gente eu já sei que me ama. Quando a maravilha desce, tanta gente me trata igual dama. Quando a maravilha desce, esquece. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou bem mais do que eles associam a quem não quer se importar. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou capaz do que eles mais duvidam que eu possa realizar. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check, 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 check. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check, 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 check. Eu solto o grave, eu não acompanho que solto o grave. Frida Kahlo, eu não vou ser Barbie. Jona Dark, eu não vou ser Barbie. Solto o grave, eu não acompanho que solto o grave. Anne Frank, eu não vou ser Barbie. Anne Frank, eu não vou ser Barbie. Minha cruz é pesada, ei, só Deus sabe o tamanho da estrada. O caminho que eu trilho, te falo, meu filho, que é coisa só pra mim na braba. Eu sei bem quantas vezes pensei em deixar o sonho na minha casa, mas eu sei quantas vezes mudei pra hoje me tornar tão blindada. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou bem mais do que eles associam a quem não quer se importar. Não deveria, mas eu vou mostrar que eu sou capaz do que eles mais duvidam que eu possa realizar. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check, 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 check. Não devo nada pra você, benzinho. Afronto meu jeito de ser assim. Debochada, check. Rolezeira, check. Glamurosa, check, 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 check. Ha ha ha, ha ha ha.